Oi, eu sou a Thalita Rebouças e você que tá aí não pode deixar de assistir Gente Carioca. Eu sou Yael Cohen e tô ligada no programa Gente Carioca. Esse é meu Rio, de Vila Isabel, Niterói, Madureira. Esse é meu Rio. Ouvir boas vozes e talentosas vozes é muito difícil. Mário Paris esteve nos visitando. Se um dia meu coração for consultado para saber se andou errado, será difícil negar. Meu coração tem mania de amor, de amor não é fácil de achar. A marca do meu desengano ficou. Só um amor pode apagar a marca do meu desengano. Ficou. Só um amor pode apagar. É isso aí. Desculpa te interromper, mas... Não, tá certo. Quero saber muito de você, né? Ah, exato. Mário Paris, olha só. Mário Paris, você é uma ligação com a França? Não, isso é herança do meu pai, que era filho de um escravo, sabe? Que foi criado lá nos conventos de Minas Gerais, aí botaram o nome dele de Dionísio Bispo de Paris. Ele, porque ele se salvou várias vezes, ele ressuscitava. Aí pegou botaram esse nome dele de Dionísio Bispo de Paris. Aí tem Paris aí para tudo quanto é lado agora. Você é cantor há muito tempo? Ah, desde 1964. Olha. Que eu tirei a minha carteira da Ordem dos Músicos. Né? Aí... E por aí, passei a ser professor de violão, e fiz concurso para o Teatro Municipal, e cantei óperas, e depois fiz as serestas, trabalhei no cinema também com o filme Jesuíno Brilhante, depois, e por aí afora, né? E também tem uma passagem no teatro, você é um apaixonado pelo teatro. Ah, demais, né? Quando eu fiz aquela Maria da Ponte, do Guilherme Figueiredo, junto com aquela turma da Globo, que era os maiores, né? O Francisco Milani, o Rafael de Carvalho, Leonardo Vilar, Sandra Breia. Ah, aí eu não larguei mais, né? E além disso, eu fazia muita ópera no Teatro Municipal, né? Fiquei lá 40 anos. Agora vamos falar da sua bolachinha, que fala muito de Minas Gerais, Curvelo, Minas Gerais, presente com Mário Paris. Tá. Exato. Aqui. Olha só o seu CD que você está lançando. E que já está para ser vendido, né? Exato. Tem que vender CD. Ah, tem vendido muito nas lojas aí, armazém, botequim, tudo eu saio vendendo e todo mundo compra e dá, faz o maior elogio. Isso para mim já é minha vida artística. Agora, canta então uma música sua, pelo menos um break para dar um aperitivo para a gente. Deixa eu escolher uma aí. Ah, sim. Lua, sol, estrela e mar. De manhã o sol espanta, linda noite de luar. E a lua que ficou branca vai sumindo devagar. Tem amor um pouquinho na janela. Veja que coisa mais bela, lua, sol, estrela e mar. Deus criou, foi feito para sonhar. Um sonho lindo começou com a luz do seu olhar. Vem amor, vem depressa, não demora. Veja o despertar da aurora, lua, sol, estrela e mar. Adeus, querida. Carinhos de você eu levarei comigo por toda a vida. Nada fui, nada sou, que pena vou lhe deixar, sorrindo do meu amor, que só tem amor pra dar.
Meu amor, seu sorriso me liberta. Vou seguir a rota certa, lua, sol, estrela e mar. Hoje mesmo vou embora, para nunca mais voltar. Vou por este mundo afora, cantando pra não chorar. Onde eu for, a saudade me consola. Vou levar minha viola, lua, sol, estrela e mar. Adeus, querida, carinhos de você eu levarei comigo por toda a vida. Obrigado. Isso é uma balada? Ah, isso é uma seresta assim, seresta da madrugada, que eu nem sei o que, que é. Sabe? Tem um ritmo de balada, né? Exato. Olha, Mário, é um prazer recebê-lo aqui no Gente Carioca. Dê um telefone de contato. Ah, exatamente, eu tenho meu e-mail. É Mário Paris Compositor. Quem vai lá no palco MP3, Mário Paris Compositor. Tenho 70 músicas lá no Facebook. Que maravilha. Você é um museu da música. Isso é importantíssimo. Olha, obrigado por você ter vindo. Muito obrigado, Fernando. Muito agradecido. Você veio de Minas, mas você é gente carioca. Ah, com certeza. Obrigado mesmo. Obrigado, isso aí, é isso que nós precisamos. A música popular brasileira ao vivo aqui no Gente Carioca.